Oi, eu sou o Gustavo Cunha e o vídeo de hoje é o encerramento dessa nossa sériezinha especial dedicada à Cabeça de Teia por conta da estreia de Através do Aranhaverso. Sempre é bom lembrar antes da lista que esse é o top 10 aqui do canal, certo? Provavelmente alguma história que você goste bastante fique de fora, mas para isso servem os comentários aqui do vídeo. Já aproveita para colocar a sua lista com as aventuras favoritas do Teoso aqui embaixo, certo? Ansioso para ver se a sua lista vai bater, pelo menos em parte, com a minha. Dito isso, em décimo lugar no nosso top 10 de melhores histórias do Cabeça de Teia, nós temos Homem-Aranha. Óbvio, né, cara? Não dá pra começar uma lista sobre esse personagem incrível sem passar pela primeira vez em que ele apareceu numa história só dele. Na revista Amazing Fantasy número 15, de 1962, Stan Lee e Steve Ditko apresentaram ao mundo aquele que viria a ser o maior personagem da Marvel Comics. Todo mundo conhece a história, né? Peter Parker, um adolescente introspectivo e muito inteligente, é picado por uma aranha radioativa e vê o seu tio ser assassinado pelo bandido que ele mesmo deixou fugir, né? Essa é, até hoje, uma das mais marcantes introduções de personagens dos quadrinhos. O que você talvez não saiba, gafanhoto, é que o dono da Marvel na época, o Martin Goodman, não queria de jeito nenhum que o Stan Lee lançasse esse personagem chamado Homem-Aranha, porque ele nunca ia funcionar, né? Em primeiro lugar, ninguém gosta de aranhas. Eu, por exemplo, morro de medo até daquelas pequenininhas. Em segundo lugar, o nome Spider-Man se parecia muito com Superman. Além disso, não fazia sentido colocar um adolescente como super-herói principal, né? Os super-heróis naquela época eram todos adultos, né? Adolescentes só serviam mesmo como ajudantes. Acima de tudo, o Martin Goodman achou absurdo ter um super-herói que cometesse erros, que tivesse espinhas, problemas com a namorada, que sofresse para pagar o aluguel. Isso era coisa de gente comum. O Martin Goodman acabou concordando em colocar o Homem-Aranha no que seria a edição final da série de antologias sobrenaturais e de ficção científica Amazing Adult Fantasy, que foi renomeada como Amazing Fantasy para aquela última edição, né, que teria ali o número 15. Só porque a revista ia acabar de qualquer jeito. Quando os caras pegaram os números da venda daquela última revista, porém, que trazia o Homem-Aranha estampado na capa, esses números eram tão desproporcionais que o Martin Goodman não teve escolha e deixou Stan Lee seguir criando histórias do Homem-Aranha. Em nono lugar, a morte do Homem-Aranha. Pois é, depois de passar pelo nascimento do Homem-Aranha, que tal falar sobre a morte do Cabeça de Teia? Isso mesmo, cara, como todos os outros milhões de personagens dos quadrinhos, Peter Parker também já passou pelo mundo dos mortos. Fallout número 1 de 2011 conta a repercussão da morte do Homem-Aranha no universo Ultimate. O Brian Michael Bendis e o Mark Bagley foram os responsáveis por contarem essa história, que serviu como prelúdio para a apresentação de um novo herói em Nova York, né, o Miles Morales. Curiosamente, ao contrário de 99,9% dos outros personagens que morrem nos quadrinhos, esse Peter Parker do universo Ultimate morreu e permaneceu morto, cara. O quadrinho começa logo depois da morte do Cabeça de Teia, que morreu durante um confronto final ali com o Duende Verde. O Peter deu seu último suspiro nos braços da tia May numa cena que é de cortar o coração, velho. A história em si mostra a importância ali do amigão da vizinhança para a cidade toda e para a comunidade super-heróica, velho, que compareceu em peso ao funeral. Uma multidão foi se despedir do herói e em uma das cenas mais emocionantes desse quadrinho, que já é emocionante, uma menininha que foi salva pelo Peter de um incêndio anos atrás, abraça emocionada a tia May. Nessa hora, velho, você precisa realmente se segurar pra não começar a suar pelos olhos, velho. Esteja avisado. As repercussões da morte do Peter pro universo Ultimate foram enormes, né? Só pra você ter uma ideia, o Capitão América ficou tão abalado que ele pediu demissão, velho. Deixou de ser o Capitão América. O grande lance é que essa é também a primeira vez em que nós vimos o Miles Morales, que tinha acabado de ganhar os poderes dele e saiu pela noite ali com uma fantasia de Homem-Aranha, né, caçando criminosos. Ninguém sabia quem era esse cara, nem o público e nem os personagens. O melhor de tudo é que tanto os criminosos quanto as vítimas deles diziam ali o tempo todo pro Miles que vestir aquele uniforme era desrespeitoso com o Aranha original, cara. Só o Peter Parker poderia usar aquele uniforme com aquelas cores. Foi por isso que mais adiante o Miles criou o próprio uniforme, né, que era inspirado no uniforme do Peter, mas tinha ali um padrão de cores diferente. O Miles seguiu sendo o Aranha do universo Ultimate, enquanto o Peter Parker continuava suas histórias no universo 616. Após os eventos das últimas Guerras Secretas de 2015, os dois universos se fundiram, filtrando ali o que era bom em cada um deles, né, e se transformaram num mundo apenas. Assim, hoje a gente tem ali dois Homens-Aranha, né, lutando juntos no mesmo universo, mas isso também é papo para outro vídeo. Em oitavo lugar, Spider-Man Back in Black.
Back in Black não é apenas uma das melhores músicas do AC/DC, é também uma das histórias mais impactantes do Cabeça de Teia, principalmente porque a maior parte dela se passa com o Peter Parker com sede de sangue batendo na bandidagem sem dó nem piedade e sem usar o uniforme do Homem-Aranha. Essa história se passa entre The Amazing Spider-Man número 539 e 543 e ocorre imediatamente após os eventos da Guerra Civil da Marvel, né? Mostrando o que aconteceu com o Homem-Aranha, com a Mary Jane e com a tia May após esse evento. Na história, após revelar sua identidade secreta ao vivo na televisão para apoiar o ato de registro de super-humanos do Homem de Ferro, o Peter muda de lado e se torna um fugitivo da justiça, né? Aproveitando essa oportunidade perfeita, o rei do crime, que agora conhece a identidade do seu grande inimigo, contrata assassinos para matarem o Cabeça de Teia, né? Um desses caras faz uma emboscada, mas acaba acertando a tia May no lugar do Peter e ela vai parar no hospital entre a vida e a morte. Velho, isso tirou completamente o Peter do prumo. O cara saiu pela rua, literalmente arrebentando todos os vagabundos que ele encontrava para descobrir quem foi o mandante do atentado. O melhor de tudo é que, na maior parte desse quadrinho, o Peter tá vestindo roupas comuns, cara, saltando ali de um prédio pro outro e tirando sangue de qualquer um que possa dar uma resposta para ele com as roupas normais do dia a dia. Nas únicas vezes em que ele veste o uniforme nessa história, é um uniforme preto, inspirado, né, que lembra bastante ali o uniforme do tempo em que ele não sabia que aquela roupa preta que ele tinha conseguido num outro planeta era um simbionte Clinter. Enfim, quando ele descobre que o mandante do atentado foi o rei do crime, velho, o cara monta num porco. Ele vai até a cadeia em que o Vilsinho tá cumprindo pena, ele tira a máscara e parte pra cima do Wilson Fisk. Você sabe que o rei do crime sempre se mostrou um adversário à altura pro Peter, né? Pois é, mas dessa vez, cara, o Peter não conteve os golpes. Ele triturou o Wilson Fisk com a maior facilidade do mundo na frente de todos os outros presos. Ele tinha prometido matar o responsável pelo que aconteceu com a tia May, então quando o Vilsinho tá ali virado num carpete do supermercado, né, todo esfarrapado no chão, o Peter junta ele e passa a visão. O Wilson Fisk vai continuar respirando enquanto a tia May continuar respirando. No momento em que ela morrer, o Peter vai encontrar o Wilson Fisk, onde quer que ele esteja, e vai matar ele de forma lenta e dolorosa. Isso é uma promessa, ele promete isso na frente de todo mundo para que toda a criminalidade de Nova York fique sabendo. Foram cutucar a onça com vara curta, deu nisso. Em sétimo lugar, a Manopla. Não, não é uma saga sobre a Manopla do Infinito, mas pro Aranha foi quase tão ruim quanto. O que acontece é que entre as edições 611 e 637 de O Espetacular Homem-Aranha, lançadas entre 2009 e 2010, nós podemos ver uma das maiores barras enfrentadas pelo herói. Nada menos do que o retorno do Sexteto Sinistro, o mais importante supergrupo de vilões do Homem-Aranha. Tudo bem, isso não parece ser uma grande novidade, né? O grande lance é que nessa história, nesse arco gigantesco, a gente teve um olhar bem mais cuidadoso para a motivação de cada um dos bandidos, né? Tornando a história muito mais rica e muito mais interessante. E mais, cara, cada vilão que enfrentava o Peter era escrito e desenhado por diferentes autores e ilustradores, o que tornou cada confronto um momento especial, né? Deixou cada luta única. De todas as histórias, Fúria de Rhino é uma das melhores desse arco, acredite ou não, cara, muito pelo desenvolvimento do vilão ali, com os dramas pessoais dele e a razão pela qual ele fazia tudo aquilo, né? Sendo mostrado ali de uma forma muito humana. Essa história em particular acrescenta profundidade a um personagem que até então nunca passou de um brutamontes bobalhão, né? Leia essa série, gafanhoto, você não vai se arrepender. Em sexto lugar, Homem-Aranha 2099, o início. Sim, eu sei que eu já falei aqui naquele vídeo, né, sobre os quadrinhos dos anos 90, que um dos maiores erros da Marvel na época foi colocar 2099 em tudo, né? Mas a história original do Miguel O'Hara, de 2099, que deu início a todo aquele frenesi, né, a todo aquele exagero, é sim muito boa. O grande antagonista do novo filme do Miles Morales foi criado pelo Peter David e pelo Rick Leonard em 1992 com a ideia de trazer uma versão futurista do Homem-Aranha, né, com a estética mais cyberpunk que tava tão na moda naquela época. O arco, o início, conta a história de origem do Miguel O'Hara, um geneticista extremamente talentoso da mega corporação Alchemax, em Nova York, no ano de 2099. O Miguel tá trabalhando ali num programa para acrescentar partes de códigos genéticos modificados de animais em seres humanos, como uma forma de aperfeiçoamento. Como inspiração pro projeto, Miguel usou o Homem-Aranha, né, que era o maior exemplo do que poderia ser alcançado com aquele tipo de experiência. O primeiro teste num ser humano foi desastroso, cara. A cobaia se transformou num monstrengo
horroroso, que morreu logo após o final do experimento. Miguel ficou transtornado e imediatamente pediu demissão, né? Ele ia abandonar de vez aquele projeto horroroso. Infelizmente, o chefe dele, um cidadão chamado Tyler Stone, ofereceu ao Miguel uma bebida ali para ele se acalmar, que sem o conhecimento do protagonista estava ali misturada com uma droga alucinógena altamente viciante. Era uma espécie de Boa Noite Cinderela extremamente potente, né? Como a Alchemax era a única fabricante dessa droga alucinógena, o Tyler esperava forçar o Miguel a permanecer na companhia por causa do vício, né? Porque era altamente viciante essa porcaria dessa droga, né? Ela era irresistível. Sendo assim, numa tentativa de se livrar do vício no alucinógeno, o Miguel decidiu tentar em si mesmo o mesmo procedimento genético que tinha matado ali a cobaia anterior, né? O processo foi sabotado pelo supervisor do cara, um cidadão chamado Aaron Delgato, que queria matar o protagonista, né? Mas ao invés disso, Miguel sobreviveu ao processo e graças à sabotagem, o DNA dele se juntou com os genes de uma aranha geneticamente modificada e ele ganhou vários superpoderes. O Spider 2099 tinha muitas características únicas, né? Que diferenciavam ele do Peter Parker e de todos os outros homens e mulheres aranha. Além de ser um Homem-Aranha muito mais intenso e violento, o Miguel possui garras extremamente afiadas que ele usa para escalar paredes e presas que secretam um tipo de veneno paralisante. Ele também possui teias orgânicas e uma visão aprimorada que permite que ele enxergue na mais absoluta escuridão como se fosse o dia mais claro, né? Além disso, ele é capaz de deixar uma impressão de si próprio para trás ao se mover, o que confunde os inimigos, né? Fazendo com que eles pensem que o Miguel ainda está no lugar em que ele estava um segundo atrás. O personagem foi muito bem recebido pelos fãs e teve 46 edições da sua primeira run, né? Infelizmente, esses eram os anos 90 e o sucesso do personagem automaticamente gerou outros milhares de personagens 2099 da Marvel, cujas histórias não eram nem de longe tão bacanas quanto as dele, né? Mas aqui a gente vai falar só da parte boa, no caso a história do Miguel, que é excelente. Assim, cara, se você ainda não é inscrito aqui no canal, clica no botãozinho aqui embaixo pra se inscrever e não perder nenhum vídeo, é só clicar aqui embaixo muito rapidamente, tá morta a cobra, você já tá inscrito, pra você apenas um clique, mas pro Tata faz toda a diferença do mundo, cara, porque indica pro YouTube que outras pessoas poderiam gostar desse vídeo e isso me ajuda demais a manter esse canal no ar e comida na minha mesa. Então clica no goddammit botão, certo? Muito bem, voltando. Em quinto lugar, o Planejador Mestre. A trilogia do Planejador Mestre foi a primeira grande saga do Homem-Aranha nos quadrinhos, né? E também foi responsável pela introdução de personagens importantíssimos do universo do Cabeça de Teia. Entre as edições 31 e 33 da revista do Herói, lá de 1965, né? O Stan Lee e o Steve Ditko fizeram um arco simples, mas que mostra ali o Homem-Aranha na sua essência, velho. A história mostra o Peter Parker entrando na faculdade, conhecendo Gwen Stacy e conhecendo Harry Osborn. Enquanto ele tinha que passar pelos desafios, né, do primeiro dia de aula, o Peter descobriu que a tia May estava enfrentando uma doença rara e muito grave. Para salvar a tia, o Peter precisava recuperar um soro especial que tinha sido roubado pelo Planejador Mestre, que estava ali reunindo outros artefatos tecnológicos para um plano maligno e mirabolante. Numa dessas investidas contra o vilão, que logo depois nós descobrimos que era o Dr. Octopus, o Homem-Aranha acaba soterrado por diversas peças de ferro extremamente pesadas numa cena lindamente produzida pela dupla Lee Ditko, né? Aquilo seria o fim do Homem-Aranha. E por um momento, ele chega mesmo a aceitar que é o fim, que aquele é o destino dele. Porém, ao se lembrar do seu tio Ben e da responsabilidade que ele tinha com a tia, ele reúne toda a força que ele ainda tem, se livra das ferragens e derrota o vilão. Depois disso, com a ajuda do Dr. Kurt Connors, ele produz uma cura que salva a tia May. Esse arco é fantástico, velho, porque junto com tudo isso, o coitado ainda tem que fazer um bico como fotógrafo no Clarim Diário para pagar as despesas hospitalares da tia, ele precisa lidar com os estudos, com problemas pessoais. É puro suco de Homem-Aranha essa história, cara. O herói mais identificável dos quadrinhos, né? E por mais que a história possa ficar um pouco datada, né? Ela segue sendo uma das melhores referências para quem quer conhecer o Homem-Aranha na sua essência, né? Tá tudo lá. Inclusive, essa história foi uma grande inspiração para aquela cena do primeiro filme lá do Tom Holland, quando o personagem fica preso ali debaixo de um monte de escombros, né? E precisa arranjar forças para se erguer e salvar o dia. E em quarto lugar, o melhor dos inimigos. Bom, todos nós concordamos que ao lado do Batman, o Homem-Aranha tem uma das melhores galerias de vilões do universo dos quadrinhos, né? E entre esses caras muito especiais, o mais especial sem dúvida é o Duende Verde, independentemente ali da encarnação que ele tenha, né? E em 1993, em O Espetacular Homem-Aranha número 200, o J.M. Demetis e o Saul Buscema trouxeram uma história muito bacana focada no personagem que na época era o Harry Osborn, o filho do Duende original, né? E melhor amigo do Peter Parker. O quadrinho vem logo após
essa morte do Norminho, né, numa história que eu já vou comentar daqui a pouco, e mostra o Harry profundamente perturbado com tudo isso, né, após descobrir que o Peter era o Homem-Aranha que ele tinha matado o Norman Osborn. Com a mesma doença psicológica do Norman, ocasionada ali pelas drogas, né, que transformaram ambos em Duende Verde, o Harry varia entre a normalidade e a psicopatia, né, e faz da vida do coitado Peter um verdadeiro inferno. Ao longo dessa história, o vilão age muito mais com ataques psicológicos ao cabeça de teia do que com ataques físicos, né, ameaçando ele revelar a identidade secreta do herói o tempo todo e até se aproximando da Mary Jane e da tia May, ali deixando o Theo cada vez mais pistola. O bicho tava tão alucinado, cara, nessa história que ele resolveu construir um prédio para servir de sede para uma fundação em homenagem ao papis dele, e então ele ia explodir o prédio da inauguração com todo mundo dentro, né, como um ato de vingança a todos que traíram o Norman ao longo da vida dele. Antes de executar esse plano terrível e nefasto, o Duende trava ali um último duelo contra o Homem-Aranha no prédio e consegue nocautear o herói com uma agulha envenenada. Ao perceber que a MJ e o filho dele, o Norm Osborn, estavam no prédio também, né, que ia ir pelos ares daqui a alguns instantes, o Harry tem um lampejo de normalidade e escuta o Peter, né, que pede desesperadamente para que o Duende salve os dois. O Harry então salva os dois e, em mais um momento raro de heroísmo, ele retorna para salvar o Homem-Aranha antes da explosão. No fim, ele acaba sucumbindo a uma doença degenerativa ocasionada pelo soro do Duende Verde, que vinha mostrando ali os seus efeitos ao longo de todo esse quadrinho. Harry se despede do Peter, dizendo que tinha salvado ele porque o Cabeça de Teia era o seu melhor amigo. Esse é mais um arco muito marcante ali do Homem-Aranha, né, que mostra o Peter tendo que lidar com mais uma perda, dessa vez do seu grande amigo Harry Osborn. Inclusive, essa história foi uma grande referência para a relação dos dois personagens na trilogia do Sam Raimi nos cinemas. E antes dos três primeiros lugares, nós temos algumas menções honrosas, né, que não poderiam deixar de serem citadas aqui no vídeo e valem muito a leitura, como O Presente, de 1995, Homem-Aranha Azul, de 2002, e Ninguém Morre, de 2011. São histórias que, mais uma vez, trazem ali o Peter Parker, né, tendo que lidar com o peso da responsabilidade e com as consequências das escolhas ao longo do caminho, né? Vale a pena conferir. Eu também não posso deixar de citar todo o arco do Homem-Aranha Superior, né, que é fantástico, a saga do Aranha Verso, pra qual eu fiz um vídeo inteiro aqui no canal e é por isso que não tá na nossa listinha, e Carnificina Total, que mostra, né, o filho do Venom reunindo um exército de desajustados para instaurar o caos em Nova York. Então, dadas as medalhas de participação, vamos ao nosso pódio, certo? Em terceiro lugar, O Menino que Colecionava Homem-Aranha. Velho, essa história é punk. O nosso terceiro lugar não tem ali uma luta épica ou milhares de homens-aranha ali salvando o multiverso ou algum vilão grandioso do panteão do aracnídeo. Mesmo assim, ela traz uma das cenas mais emocionantes de todos os quadrinhos do herói em mais de 60 anos de histórias. O Menino que Colecionava Homem-Aranha é a edição 248 da revista Amazing Spider-Man de 1984, e ela nos apresenta Tim Harrison, um menino que era nada menos do que o dono da maior coleção de artigos, revistas e itens em geral do Cabeça de Teia, né? No quadrinho conta inclusive que o Tim possui recortes de 6 retratações do Clarim diário ao Homem-Aranha. Realmente, né, é um artigo bem raro. Certo dia, o Cabeça de Teia, em pessoa, simplesmente entra no quarto do Tim e começa a conversar com ele, como se eles fossem velhos amigos, né, olhando ali os itens da coleção do menino e tudo mais. O grande lance é que o Teioso simplesmente sai contando todos os segredos dele, cara, sobre como ele ganhou os poderes, sobre como funcionam os lançadores de teia e tudo mais. Ele contou até mesmo sobre o sensor aranha dele, que é um segredo, né, e sobre a morte do tio Ben, de como isso fez, né, com que ele resolvesse usar os poderes dele para ajudar outras pessoas. No final dessa história, antes de ir embora, o Peter ainda tira a máscara e revela a verdadeira identidade dele pro Tim, dando um longo abraço no menino e agradecendo por todo o carinho. O Tim promete que nunca vai revelar a identidade do Homem-Aranha, e no final do quadrinho nós descobrimos o porquê de tudo isso. O maior sonho do Tim era conhecer o herói antes de morrer, já que ele estava nos estágios finais de uma leucemia extremamente agressiva. A última página mostra que o que a gente pensava ser a casa do menino, na verdade, era um quarto de hospital para pacientes terminais. O Homem-Aranha se detém ali em cima do muro do hospital e simplesmente desaba. Essa é a história que mostra como nenhuma outra, né, esse lado empático do Peter Parker, né, o mais humano de todos os super-heróis. Em segundo lugar, A Última Caçada de Kraven.
Esse é provavelmente um dos arcos mais sombrios da história do Homem-Aranha. A Última Caçada de Kraven foi escrita em 1977, mais uma vez pelo J.M. DeMatteis, mas dessa vez ilustrada pelo Mike Zeck. O quadrinho conta como o vilão Kraven, o caçador, foi capaz de finalmente derrotar o Homem-Aranha e também o que acontece após isso, né? Numa história contada ali praticamente toda pelo ponto de vista do vilão, com um Kraven ressentido após ser derrotado mais uma vez pelo Cabeça de Teia, nas páginas iniciais o vilão reflete ali sobre a própria existência, o seu objetivo no mundo, né, a vida, o universo e tudo mais. Ele chega à conclusão de que a sua vida inteira foi forjada para caçar e eventualmente derrotar o Homem-Aranha. Nós descobrimos que o Kraven foi tomado pela loucura e chega até mesmo ao cúmulo de se alimentar de aranhas, cara, por um tempo ali para se preparar para o confronto. Essa é uma história pesadamente inspirada naqueles thrillers psicológicos e logo no primeiro quadrinho da saga o Kraven já atinge o Peter com um dardo tranquilizante, prende o Teioso ali numa rede e desfere um tiro a queima-roupa no herói, que nos leva a entender, né, que o Homem-Aranha está morto, né, aquele caputz. O vilão chega a enterrar o Peter no jardim da mansão dele mesmo, né, tendo ali a lápide do Cabeça de Teia como um prêmio. O mais interessante, porém, é o que acontece depois disso. O Kraven assume o manto de Homem-Aranha, cara, como se ele tivesse tomado ali a alma do herói pra si após derrotar ele, né. Quando Peter finalmente se levanta da sua tumba e confronta o Kraven, ele encontra um vilão totalmente apático, que não reage. Kraven tinha finalmente vencido e nada mais importava pra ele. Com isso, o vilão devolve o posto de Homem-Aranha pro Peter, promete que aquela foi a sua última caçada e tira a própria vida, né? Porque segundo ele, ao derrotar o Homem-Aranha, ele tinha completado a sua missão na Terra. Completamente pirado na maionese do Kraven. Essa é uma história muito interessante em que o vilão vence, né? De certa forma, e nos traz ali uma visão única sobre esse personagem. Em termos de roteiro e design, esse quadrinho é uma obra-prima, né? Inclusive, Kraven vai ser o vilão do novo jogo do Homem-Aranha pro PlayStation, né? Vamos ficar atentos desde já, porque talvez venha coisa boa por aí, ao contrário do que provavelmente vai ser o filme dele, né, que vai ser certamente outro fiasco. Em primeiríssimo lugar nós temos A Noite em que Gwen Stacy Morreu. Essa, caríssimo gafanhoto, é considerada a história que decretou o fim da inocência dos quadrinhos de super-heróis. Nada menos do que isso. A Noite em que Gwen Stacy Morreu é considerada o primeiro passo em direção a histórias como O Cavaleiro das Trevas e O Watchmen, dedicadas a um público mais adulto. Assim como a história de origem do herói, né, com a picada da aranha radioativa e a morte do tio Ben, que transformaram o Peter em Homem-Aranha, a outra história considerada um divisor de águas na trajetória do Cabeça de Teia é a história da morte da Gwen Stacy. Muita gente conhece essa história graças às animações e ao filme, né, do espetacular Homem-Aranha 2, mas todas essas produções são inspiradas no clássico quadrinho A Noite em que Gwen Stacy Morreu, que foi produzida pelo Jerry Conway e pelo Jill Kane em 1973 e é dividida entre as edições 121 e 122 do quadrinho do espetacular Homem-Aranha. O arco conta como o Duende Verde assassinou o amor da vida do Peter Parker. Norman Osborn, até então o único vilão a saber a identidade secreta do Aranha, estava ali passando por um surto psicótico após perder algumas vezes, né, pro Cabeça de Teia e ver o filho dele, o Harry, adoecer por conta do abuso de drogas alucinógenas. Com tudo isso acontecendo, Norminho sucumbiu à sua personalidade alternativa, o Duende Verde, e sequestrou a namorada do Peter, a jovem Gwen Stacy. Após um confronto na ponte do Brooklyn, o Duende joga a Gwen de cima da ponte, o Peter alcança a namorada com a sua teia, mas o impacto acaba quebrando o pescoço dela, né. O Peter fica totalmente transtornado e jura se vingar do Norminho, né, e quando ele finalmente encontra o vilão, ele derrota o Duende Verde com facilidade, né, porque ele tinha deixado de se conter, tava com muita raiva, quase matando aquele safado, mas ele para, consegue se controlar antes de se tornar um assassino. E assim, como aconteceu no primeiro filme do Homem-Aranha lá de 2002, Norman Osborn ativa o seu planador para tentar atingir o Peter pelas costas, mas o Aranha desvia e o planador atravessa o Duende ali, né, na metade. Essa é a morte do Norman Osborn, pelo menos a primeira delas, né? Como resultado desse roteiro trágico, que eliminou dois personagens importantíssimos do Cabeça de Teia, A Noite em que Gwen Stacy Morreu é amplamente considerada a história do Homem-Aranha mais importante, fora a origem dele, né? E também um dos quadrinhos mais influentes de todos os tempos, né? O lançamento dessa história é considerado o encerramento da Era de Prata dos quadrinhos e o início da Era de Bronze, que traria ali histórias bem mais maduras e muito mais violentas. E aí, o que você achou dessa nossa listinha? Não esquece de se inscrever aqui no canal e também deixar aquele like bacanérrimo pra encher o coração do Tata de alegria e contentamento. E eu vejo você muito em breve, cara. Até lá, fica com Deus, permaneça bem, permaneça seguro, tá certo? Uma vez mais, muito obrigado e até a próxima.